Gestão! Aí o Nego! Oh!
isso, meu. E tomar o gol no finzinho ali, pá. Faltando 5 minutos, mas acontece, né? Daí nos pênaltis, consagramos campeão. Valeu aí. Jogo difícil, muito difícil. A gente saberia que ia ser muito difícil da qualidade do Linha Santa Cruz, que já são pentacampeões, né? Mas a adversidade acontece. Nós somos tricampeão consecutivo, sendo que a gente ganhou em duas prorrogações e uma nas penalidades. Então, só agradecer a comunidade aqui, que todo apoio e tricampeão. Como é que é a importância de ter esse pessoal todo aqui junto com vocês? Porque o campeonato não é só dos jogadores, né? Tem todo um apoio por trás dos jogadores da comissão técnica. Como é que é essa relação? É lembrado, né? Só da comissão técnica. A comunidade que hoje de manhã, às 8h30, estava cortando grama, varrendo. O pessoal que se empenha na Copa, dia de semana, vir botar a rede. Todo o pessoal é muito importante. Aqui em Linha Nova a gente sempre valorizou. E por isso que a gente é tricampeão nos aspirantes.